E a graça de nosso Senhor Jesus Cristo possa continuar nos abençoando. Desta feita, passando por aqui, como diz o título do vídeo, uma palavra de gratidão estendida ao nosso irmão, amigo e companheiro Pastor Luiz Mendes, pelos seus 50 anos de ministério. Esses 50 anos, com certeza, lhe renderam muitos frutos. Lhe renderam muitos testemunhos. E também lhe renderam alguns adversários. Isso é normal. Isso é normal, Pastor Luiz. Mas eu estou aqui nesta manhã de domingo para falar de coisas boas, de testemunhos, né? E lembrando de algumas mensagens o qual o Senhor pregou, Carnaval da Morte, o pavio que fumega. E a última agora, que eu ouvi, acho que há uma semana atrás, onde o título da mensagem era Não se dê por vencido. Chega a ser uma ironia, mas eu quero dedicar esta mensagem ao Senhor. Não se dê por vencido. É tudo que o inimigo quer, é que nós toquemos o sino da desistência. Então não se dê por vencido. O Senhor chegou a contar nesta pregação que o Senhor estava no escritório do pastor Adalto, em Brasília, meditando, e tinha um quadro ali que serviu de inspiração, um grande pássaro, e um animalzinho sendo engolido pelo aquele grande pássaro, ele com suas patinhas segurou no pescoço, e em outras palavras, por aqui eu não passo. E aquele pássaro teve que recogitar aquele animalzinho, né? Teve que vomitá-lo de volta, né? Então não desista, não se dê por vencido. E eu digo uma coisa ao Senhor, entre erros e acertos, em 50 anos de ministério, com toda certeza, deve-se ter tido algum erro. Coisas que o Senhor pode até falar hoje, porque eu fiz isso, porque tomei tal decisão, mas Romanos 8, 28, tem que cumprir em nossas vidas. Tudo contribui para o bem daqueles que amam e temem a Deus, e que são chamados por seu decreto. Então, estas escrituras têm que cumprir em nossas vidas. Mas quando nós vamos a um restaurante, nós olhamos ali, o buffet está ali, nós colocamos no nosso prato aquilo que nós gostamos de comer. E aquilo que nós comemos é aquilo que nós vamos levar. E nós queremos fazer um apanhado dos acertos. Nós vamos a uma reunião e anotamos no nosso caderno de anotação, na nossa agenda, aquilo que é bom, ninguém anota o que é ruim. Todavia, o irmão Brana nos diz assim, se você vai a um culto, a uma igreja, para ver defeito, o diabo tratará de lhe mostrar. Mas se você vai desprendido, se você vai pronto para ser abençoado, Deus, o Espírito Santo, vai te mostrar, vai te ajudar, vai te transformar. E eu quero dizer ao senhor, Pastor Luiz Mendes, que é com grande satisfação que eu estou passando por aqui, para dizer
Deus te abençoe. Não desista. Não se dê por vencido. Salmo 103, versículo 21 diz assim, ó: bendizei ao Senhor todos, bendizei ao Senhor e seus exércitos, vós ministros seus que executais o seu beneplácito. Bendizei ao Senhor. Não importa se alguém maldiz, se alguém sai, se alguém, nós não somos responsáveis por isso. Nós somos responsáveis por aqueles que juntamente conosco têm lutado para hastear a bandeira do Evangelho. É por esses que nós estamos juntos. É com esses que nós estamos juntos. Então, Pastor Luiz, que Deus te abençoe. Eu quero dedicar aqui um parágrafo desta mensagem, O Conflito entre Deus e Satanás, parágrafo 185. Fique firme, firme em sua condição de fortalecimento. Viver ou morrer, afundar ou afogar, fique bem aí do mesmo jeito. Está com a palavra, Pastor Luiz? Fique firme, continue firme, marchando pela fé. Marche pela fé. Me faz lembrar nesta mensagem que o senhor pregou, não se dê por vencido, de um testemunho que o senhor contou quando era adolescente, por volta ali dos seus 11 anos, que o seu tio gostava de matar passarinhos, né? E desta feita ele feriu um periquito e deixou caído ao chão. E o senhor foi lá com as melhores das intenções, pegou aquele periquito, colocou na gaiola. Só que aí o senhor fez um assalpão, né? E colocou do lado da gaiola ali, para que o canto do periquito atraísse outros periquitos. E quando o senhor pegava um periquito, o senhor pegava, colocava dentro da gaiola e deixava para atrair outras pessoas, né? Outros periquitos. E aí o senhor dando este exemplo, quando eu era da carne, né? Quando eu fazia as obras da carne. E aí o senhor chega a citar este exemplo, esse testemunho, falando que o inimigo faz dessas armadilhas para atrair, usando o canto do próprio pássaro para atrair, né? E o que o inimigo faz hoje? O que a serpente fez com Eva? Ele usou a própria palavra. Deus não te disse assim, mulher? Depois que ele já tinha atraído, que Eva gostou, já tinha caído no assalpão, já tinha caído na armadilha, ele não mais precisava perseguir a mulher, porque já era dela. Já era dele. E o senhor continua falando assim: se você está sendo perseguido por Satanás, dê glórias a Deus, porque você está um passo à frente do inimigo. Então eu digo ao senhor, Pastor Luiz Mendes, fique firme. Sofre pedradas, sofre perseguições, fique firme. Fique firme, crendo na fé que uma vez foi dada aos santos, executando este dom que Deus te deu. Então, meu querido, um forte abraço deste irmão, deste amigo que te ama. Execute o dom que há em ti e deixa a tempestade levantar, deixa o vento balançar. Não há ninguém neste país que venha dizer assim: eu nunca ouvi a mensagem do Pastor Luiz. Alguns podem até dizer: eu não mais o ouço. Tem problema. Às vezes foi até batizado por ti. Então, eu acredito que o senhor não tem buscado isso, mas que Deus o abençoe, que Deus continue te fortalecendo, o senhor e todo o seu ministério, toda a sua igreja, seus obreiros. Receba o abraço deste companheiro que está aqui tão distante. E logo, logo, se assim o Senhor nos permitir, nós estaremos juntos. Se não aqui, há uma terra além do rio que nos aguarda. Deus te abençoe.
Um forte abraço. Com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Deus te abençoe.